Entra na do lado, a 29. Só faltou um FPS 7 pro seu. Tô jogando a 15 FPS. Neo. Aí quando vai trocar de bloco dá aquela travada aqui, você sabe como é que é. Uma música fechada do caso. Meio que aqui. Oklahoma. Eita, bosta. Nossa, tem um bloco só ali. Mas é muito difícil. Onde tá? Eita. Textura é muito ladrão. Agora tá explicado porque você ganha tanto, né? A diferença do rosa e do outro é muito grande, velho. E tanto tá aí. Aí. Aquele cara ainda não ficou vivo, velho. Nossa. Tá muito rápido. Fiquei muito no canto do bloco. Ok. Nossa, cadê?